então jogar Subsurf deitado no mobile. Perdi minha conta. Perdi completamente minha conta. Vou jogar mobile e deitado. Vai ser difícil, vai que só. Mobile deitado. Deus me livre. Não vai, o bolo se em pé. Eu já não consigo. A pessoa deitada, galera. Não, eu ia molhar aqui. Ia perder. Eu vou de no coin. Não vou fazer. Eu tô sem o cronômetro, então não posso pegar. Meu recorde eu fiz no vídeo, mas meu recorde é 1 minuto e 21 segundos. Peguei moeda. Como eu tô sem um cronômetro, eu vou calcular pela pontuação. 6.305, uma boa pontuação. Então, bora lá. Vou jogar de novo, de no coin, sem pegar moeda. Não sei se eu vou conseguir bater meu recorde. No próximo vídeo eu vou bater meu novo recorde. Desse jeito que eu não vou bater mesmo não. Eu tô bem concentrado, então eu tô falando muito, mas eu tô bem concentrado. Nesses dias eu fiquei sem apostar no vídeo, porque eu ficava treinando no coin. Tô muito viciado no coin. Então por isso que eu não tô apostando no vídeo. Você viu agora que eu calei minha boca. 4 moedas. Eu peguei uma, galera. Mas não foi da boleta 4 moedas, foi da frente. Se eu ter virado pra direita, eu não tinha perdido. Agora mesmo eu ia estar ali. Consigo. Tô muito concentrado. Eu fiquei treinando, só que não era deitado. Era em pé. Aqui não tem gente não, galera. Ah, só faltava. Galera, pra quem começa e só tem duas estrelas no chave, como eu posso falar, né? Ela tem muita sorte, porque demora pra chegar em 1000. Pô, então, ela tem sorte, porque aí vai bem rapidinho. E quanto mais rápido, mais treino você vai desbloquear. Mas quanto mais começo, você vai poder... Quanto mais você joga só com as 2 estrelas, com X, né? Não sei dizer como é isso. Então, quanto menos estrela com X, mais fácil. Porque quando chega em 1000, vai ficar bem veloz. Então, quando você tiver uns 10 ou 20, você vai saber. Eu perdi ali porque eu não tava concentrado. E assim daí, mobile, você não pode. Não pode assim, né? Provavelmente assim, peguei uma moeda. Mobile deitado, você não pode assim fazer em qualquer lugar assim, ó. Fazer no lado direito, bem pertinho. Tem que ser bem no meio. Então é bem chato isso. E peguei 2 moedas. Nem foi uma, foi 2. No mobile é bem difícil. Deitado, né? No computador deve ser mais fácil, eu acho. Mas mobile deitado. Misericórdia. Eu sei que eu peguei uma moeda, mas é porque eu quero ver se eu aprendi mesmo a bruta das 4 moedas. Eu tô fazendo daquele jeito mais fácil, em vez de chegar logo na primeira, já ser
Já assim na segunda. Comenta aí se eu tô fazendo errado a bula das 4 moedas. Em vez de pular e bater e pular. E depois já virar logo. Ou e bater no trem. Pular e esperar até chegar e pular. Comenta aí. Eu pensava que ia funcionar, como as pessoas fazem assim. Isso aqui ia funcionar. Sem pegar moeda, galera, vai. Sem pegar moeda, vai. Das 4 moedas. Não, galera. Como no vídeo é bem devagar, parece que é bem fácil e tal. Mas não, é bem difícil pra fazer no... Assim, no celular, a bula das 4 moedas é bem difícil. Como eu perdi minha conta e tô com 10 estrelas. No dia anterior eu tava com umas 17, 18. Como eu disse que eu tava treinando, eu tô até que melhor. Porque antes que eu não conseguia fazer assim, quando tinha aquela parte de moeda que eu com certeza não ia conseguir. Eu subia, eu não conseguia subir naquele postinho. Não sei como dizer. Vou tentar. Galera, quase que eu consigo, galera. Mas que eu fiquei bugado ali. Mas eu sou muito burro. Galera, eu sou algumas pessoas aqui da minha rua. Eu sou muito bom. Então realmente não. Eu sou o melhor da rua. Que não tem. Meu recorde é 1 minuto e 21 segundos. Então eu sou o melhor da rua. Mas eu vou tentar bater meu novo recorde. Se eu falar de bater recorde novo, aí tá perto. Eu ganhei quantas vezes aqui, rapaz? Não foi em vídeo, mas como eu já disse. Um recorde eu bati do nada 1 minuto e 21 de primeiro, galera. Isso é sorte, não sei. Bater um recorde de 1 minuto e pouco é basicamente impossível de primeira. O iniciante tinha que ser uns 31 segundos, 20, né, galera? Mas eu tô acostumado a jogar sobre seu filho de Nacoin. 4 moedas. Galera, eu não sei o que eu faço, porque eu bato no trem bem na hora certa. Só que ainda pego. Não sei como assim. Tá errado, eu tô fazendo errado. Eu fazendo o vídeo a hora inteira, essa hora, porque eu tava treinando no mobile, deitado, então basicamente é mobile, porque deitado é bem difícil, né? Galera, como eu disse, tá no mobile e acabou aparecendo de tá 15% no meu celular, porque eu despertei. Então eu tenho que fazer vídeo às 4 e às 5h30. Então, basicamente, isso é muito importante. Então, por isso que eu me atrasei. Eu não mandei o de 8h30 e o de 10 horas. Mas agora que eu tô pensando que eu fiquei a manhã toda só jogando, treinando. Igual como diz nas escolas. Mas os professores sabem, já é mais velho que você. 40. E os professores devem ter uns 40 ou 36, né? Só que também eles têm que estudar para ensinar vocês novas coisas. Então, igual eu também tenho que praticar as coisas e ensinar vocês. E mandar um conteúdo. Não é só porque eu já sabia e aí desaprendi. E por isso que eu tenho que ficar mandando vídeo pra vocês. Pra eu ficar mostrando que eu sou ruim. Não, eu fico praticando, galera. Porque só porque eu não sei, eu não vou ficar mandando vídeo pras pessoas que nem conheço, mas tá
com anos, galera, que eu tô com esse canal. E não são mais pessoas desconhecidas. São pessoas que já tá com um ano que eu conheço. Então, não importa o que eu vou mandar. Não importa o que você acha no meu canal, que eu vou aguentar. Não importa o que você acha no meu canal. Já tá com um ano que eu tô com vocês, de amigos. Eu usei chave, galera, porque eu queria perder, né, galera? Então, peguei. Eu fui tentar fazer bula arriscada. Só porque eu fui tentar fazer bula arriscada. Bula difícil. Alguns jogos. O Nocoin tá bem popular. Tá muito. Subsurf ninguém ligava. Só ficava jogando Stable Guys, Roblox. Então agora só porque teve nova atualização e teve desafio de não pegar moeda, tá interessado no Subsurf. Eu tô interessada porque eu jogo Subsurf direto. Eu só não tava mandando conteúdo pra vocês de Subsurf. Porque eu achava uma má ideia mandar conteúdo pra vocês e vocês não gostarem. Por isso que eu não fiquei mandando. Eu que todo mundo tá fazendo Subsurf. Eu gostava de fazer, tô gostando de fazer conteúdo sobre surf pra vocês, e vocês gostarem. É por isso. Agora falando sobre surf, tô muito ruim, só pra dizer. Galera, eu não tenho 16 anos, mentira. Eu tenho 16. Eu tenho 8 anos. Meu amigo do canal daquele que eu fiz pra vocês se inscreverem também tem 8 anos. Eu não tenho 8, tenho 9, fiz ontem. Então, tá desde o dia 21 de fevereiro desse ano, que tá fazendo um ano que eu tô com esse canal. Se eu ter criado no dia 20 de agosto, ontem ia fazer um ano que eu tô com esse canal. Eu não tenho muitas pessoas no canal, né? Mas tudo bem. Daqui a pouco vai crescer, né? Só eu mandar mais conteúdo. E melhorar na edição, editar, né? Então, galera, eu faço muito vídeo porque eu não tenho o que editar. Não sei editar, porque eu só tenho 9 anos, né? Então, por isso que eu não edito. Porque eu não sei editar. Mas o meu amigo Pepino Games sabe editar. É só vocês no canal. Eu vou botar aqui na descrição. Então, aí eu vou deixar o nome, né? Do canal dele. Aí vocês vão lá. Ele vai mandar vocês. Ele vai te ensinar como a editar. E tem vários vídeos fazendo mágica, Minecraft, uma série. Tem várias coisas. Então, vou deixar aqui na descrição. Então, bora lá. Bora lá. Vou deixar na descrição, já ensina tudo. É só vocês deixarem like e eu vou postar um vídeo. Galera, 12 mil. Peguei uma moeda, né? Galera, como vocês podem ver, eu não tô jogando pelo computador porque não tá muito rápido. Se prepare para o próximo final de semana que vai ter vídeo novo. Eu tinha conseguido. Galera. Só consegui virado. Vocês podem assistir outro youtuber. Dá um exemplo aqui. Você assiste. Se você assistir algum vídeo do canal Gongon, deixa o like. Se dá play Guima, você ter assistido,
deixa, se inscreve. E se você ter assistido do Cortex, comenta. Se você assistir os 3, faz os 3, faz tudo. Então, tchau!